George, George, o rei da floresta, nosso amigão. Preste atenção. Quando rola confusão, não tem erro não. Ele chama o macaco, quase o irmão. Pega carona quando quer, com seu elefante Jack, a Magnólia, Úrsula vão a pé, pois é. George, George, o rei da floresta, nosso amigão. Preste atenção. George, o rei da floresta. O cheiro mortal. Pânico na floresta! Isso é horrível! Que coisa terrível poderia causar esse caos? Ah, George o macaco, dias antes do banho anual. Eu tô sentindo o cheiro de macaco podre. Não, esse é o cheiro do George, o meu amigo sujinho. Mãe, eu já posso sair? Ainda não. Agora vá brincar no adubo até ficar tudo bem. Tem alguma coisa podre por aí. Não se preocupe. Seja o que for, vamos jogar fora, queimar a cozinha e aí podemos nos mudar. Ai, Magnólia, que nojo! Que cheiro é esse? É o George Macaco. Esqueceu que eles só tomam banho uma vez por ano. Que horror! Ei, as coisas ficaram feias na semana passada. Até o patinho de borracha deles rapou fora. Pode crer, meu irmão. Eu sou um pato normal. Quack, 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 quack. Não acredito. Eles tomam um banho por ano? Que nojo! Isso é tão nojento, tão insuportável. Eles são podres. Toque. Como é que tá, gente? George, você e o macaco precisam tomar um banho. Uma típica atitude humana. Quando fico sujo, os insetos não me mordem. Eles odeiam o gosto. Devia tentar a Úrsula. Vocês não vão tomar banho? Não? Tá legal. Vamos colar essas flores no nosso rosto e sentir o cheiro. Eu posso fazer um perfuminho de flores pra vocês usarem até o dia do banho. Podiam fazer ao menos um gargarejo. De jeito nenhum. George não quer ter cheirinho de menina. Pluribus smellum. Unidos nós fedemos. O vento virou! Vamos sair daqui correndo! Mulheres são tão dramáticas. Diz tudo. Vamos pro sul pra isso? Ai, eu achei que o dia do banho nunca fosse chegar. Que roupa é essa que você tá usando? Eu rasguei todas as amostras de perfume da revista e fiz essa minha saia linda. E você? Foi o meu pai que inventou. Se o cheiro ficar insuportável, é só puxar aqui. Ai, é muito refrescante! Macaco voando! Uhul! Entra aí, George! Eita, era assim que eu tava fedendo! Achei que quisesse bater o recorde. Quer dizer que existe um recorde de não tomar banho? Claro! Reginaldo Fedido Macau passou 2 anos sem banho. Perdeu todas as penas. O rei da floresta devia bater todos os recordes. Mais um ano! Mais um ano! Você está pensando no que eu acho que você está pensando? Mais um ano! Mais um ano! Mais um ano! Mais um ano! Eu peguei as flores e fiz essa jarra enorme de perfume. É bem forte, então só use umas gotas. Vem cá, você não acha que está exagerando um pouco? Oi, gente! Me dá isso! Ai. Olha, George, nem um macaco aguenta o seu cheiro. Mas o cheiro do George tá ficando pior. Veja! Abra-te, cheiroso! Você tem que escutar a gente, George.
A grama nem está crescendo mais debaixo da sua casa da árvore. Ela está se recusando a nascer. Você não recebe visitas, nem cartas. Nem ar respirável. Ok, gente, hora da guerra. Tenha coragem. Eu acho que só umas gotas devem bastar. O cheiro é muito forte. Eu não consigo. Haha! O cheiro feminino não é páreo pro cheiro do George! Quer brincar de pegar? Oi, gente! Sai daqui, George! Sai fora! Não. George sente saudade dos amigos. Talvez o recorde não compense. George vai tomar banho logo de manhãzinha. Hora do banho! O recorde ainda é meu. Ei! George, eu achei que você estava tomando banho. Socorro! Estão me cobrindo de cheiros! George está em perigo. Acho que os odores dele estão muito fortes. O cheiro está vivo. Cheiros não são vivos. São apenas moléculas que afetam o nosso aparelho olfativo. Socorro! Está vivo! Prendam esse aroma! George! Senhor Cheiro! Nós só queremos conversar. Eu tô bem aqui! Ali, olhem! Mas pra onde ele foi? Pra lá, ó! Esse cheiro é esperto. Isso requer muito mais da ciência. Esse aparelho cria uma esfera sólida. Eu posso conseguir neutralizar o cheiro se você puder trazê-lo até a plataforma. Como? Não se preocupe, já cuidei disso. Pior cheiro do mundo! Se consegue nos enxergar, venha nos pegar! É fantástico! Nós também temos queijo podre! Venha aqui pegar! Peraí! Agora! Conseguimos! Gente, o que houve? Peraí, eu tô sentindo o cheiro. Impossível! Ele evoluiu! Pode até viver sozinho! Como vai o seu método científico? Vai em frente. Ei! E eu? Viu? Se ele conseguiu, você também consegue, seu preguiçoso. O cheiro vai pro rio! Eu conheço o atalho! Siga o George! Se ele cair na água, será um Aromagedon. E isso é mal, né? Muito! Imagine se toda a água da floresta tiver gosto de George! Estamos fritos! Não necessariamente. Meu perfume! Aumentei a concentração e a pureza dele, elevando ao quádruplo. Preste atenção no que eu vou dizer. Não se eleva nada ao quádruplo, doutor Bruxo! Perfume! Ao ataque!
George teve uma ideia! George! Cheiros! Não briguem! Vocês têm tanto em comum! Como... Bom... Vocês têm cheiros! Cheiro de menina! Observe bem como o cheiro ruim é forte! E cheiro ruim, ela é bonita, né? É bonita de um jeito nojento e cabeludo. O que ele tá fazendo? Acho que sinto um clima de amor no ar. Os cheiros estão desaparecendo. George resolveu o problema. Mas você criou o problema. Ah, mas eu resolvi o problema. Qual é a recompensa do George, hein?